Gente, vocês não tem noção do que aconteceu, que loucura! Fui roubada, roubada. Então estamos indo lá agora pro departamento de polícia. As coisas acontecem pra deixar a gente, né? Ah! Vocês não tem noção do estresse que eu tô agora, gente. Vocês não tem noção do que aconteceu, que loucura! Fui roubada, roubada. Ai, Senhor amado, pensa, minha alma saiu do corpo agora, tô passada, gente. Por quê? Porque na minha carteira tem tudo, os cartões de crédito, meus documentos daqui. Por sorte, eu tirei o meu passaporte da carteira hoje de manhã, por sorte. Mas lá tá a minha carteira de dirigir, o meu Social Security, tá tudo lá, literalmente. Ai, Senhor amado. Vou colocar vocês aí pra me contar o que aconteceu. Estava a Jacrisa lá no shopping, né, fazendo as minhas comprinhas, as coisinhas que precisava. Fui comprar calcinha, literalmente, porque, né, tava precisando de calcinha nova, quem, né, nunca. Me conta aí nos comentários se você também tá precisando de calcinha nova. Então fui lá pro shopping atrás. E o que aconteceu? A última vez que eu vi a minha carteira foi no caixa, né? Deixei até, tem um vídeo ali, porque tudo eu gravo praticamente, né, na minha vida, né, minha gente? O tempo inteiro gravando. A moça passou a minha compra ali, que eu tava toda feliz e animada, vou mostrar pra vocês a promoção maravilhosa que eu peguei. E corra você também fazer isso, porque tá demais. Se você tá visitando aqui os Estados Unidos, muito, muito legal mesmo fazer parte do novo programa da Victoria's Secrets com a Pink. Olha só. E estou aqui agora na Victoria's Secrets, pessoal. Vim aqui comprar umas calcinhas e estão na promoção 5 por 30. Mas o que que acontece? Praticamente na hora de pagar, lá daquele lado é a Pink, né? Então aqui tem a Victoria's Secrets do outro lado a Pink, uma do lado da outra. Então eles estão com uma promoção maravilhosa agora. Então, se você está turistando ou mora aqui nos Estados Unidos, vocês vão amar essa promoção, porque tem muita gente que ama Victoria's Secret e Pink, né, minha gente? Então não pode perder essa promoção que eu acabei de pegar. Indo no caixa para pagar, a moça falou bem assim: passa para mim seu número de telefone. Passei para ela e o que que acontece? Essas duas lojas estão com um novo aplicativo e praticamente você ganha 10 dólares de desconto só para dar seu telefone para a moça do caixa. 10 dólares de desconto eu ganhei na minha compra aqui nas calcinhas, né? Custava 5 por 30. Vocês já vão ver meu recibo. E eu ganhei ainda um presentaço. Olha só que linda essa bolsa aqui, ó. Aqui na frente fala Pink e aqui atrás fala Victoria's Secret. Linda! É uma tote e só tem as calcinhas lá embaixo. Foi a única coisa que eu comprei aqui, gente. E olha só. A minha compra era ter custado R$ 42,50, falando aqui em cima, ó. Mas saiu por R$ 21,30. Que super desconto, gente. E ainda ganhei presente. Que maravilha, né? Então corre, não perde essa oportunidade de vir pegar desconto e ainda uma bolsa linda dessa, pessoal. Que maravilha, né? Então paguei minha conta lá no Victoria's Secrets, peguei a minha malona, né? Nova, linda, maravilhosa. Peguei ela e saí, gente. E deixei a minha carteira para trás em cima do balcão. Então, fui só perceber depois de umas três lojas que eu passei. Eu passei na Bath & Body Works, aquela loja de vela. Passei na H&M. Passei na Charlotte Russe. E daí eu fui comprar comida, alguma coisa para comer. Quando eu cheguei para pagar, né, a comida lá, coitado do moço, gente. Ele fez o meu prato, tudo, montou lá. Até ia mostrar para vocês a quantidade de comida. É muita comida por 8 dólares. Loucura, loucura. Mas fui pagar, gente. Cadê o dinheiro? Cadê o dinheiro? E na hora nem pensei que eu tinha, né, minha carteira do celular, que é o Apple Pay, né? Nem pensei na hora, mas daí eu falei pra ele: desculpa, eu vou correr atrás da minha carteira. E saí andando pelo shopping, gente. Fui em todas as lojas, chegando primeiramente na Victoria's Secret, onde eu tinha visto minha carteira por último. Cheguei lá e perguntei se eles tinham visto a carteira. Falaram que ninguém tinha devolvido nada. E não sabia, eu perguntei se eles podiam olhar na câmera, né, de segurança. Eles falaram que não tinha acesso, as duas mulheres que estavam lá. Ai. Daí eu fiquei preocupada, nervosa. Fui para as outras lojas, deixei meu telefone, voltei lá na Victoria's Secret, deixei meu telefone com eles também. E imediatamente já liguei lá pro banco, né, para cancelar os meus cartões. Por quê? Recebi uma mensagem de texto falando que usaram o meu cartão no banco Regions, que é um outro banco bem de frente ali com o shopping. Usaram o meu cartão lá, mas não deu para eles usar, por quê? Porque foi declinado porque não sabiam a senha. E eu achei muito estranho ter recebido essa mensagem de texto. Daí eu liguei para a polícia, né, para pedir, perguntar para eles o que eles podiam fazer, porque tem documentos muito importantes dentro daquela carteira, gente. Literalmente, a minha carteira de motorista, Social Security, que é um documento que, se alguém encontra esse documento, eles podem literalmente roubar a sua identidade aqui, entendeu? Então eu fiquei muito nervosa, muito preocupada. Também procurei o escritório, né, de segurança do shopping, mas já estava fechado. Fechava às 5 e já era 6h10. Liguei pra polícia. Enquanto eu estava ligando pra polícia, o meu landlord lá de casa me mandou mensagem, o dono da casa. E diz o seguinte: bem-vinda de volta, Jéssica. A polícia parou na propriedade
e disseram que você deixou sua carteira lá no shopping. Você precisa ir para o departamento de polícia com alguma identificação, documento de identificação para pegar. Gente, na hora que ele falou isso, amém, senhor, obrigado! Então apareceu a carteira, foram lá os policiais devolver lá na minha casa. Por quê? Na minha carteira de motorista tem o meu endereço, então por isso que o policial foi lá, né? Então devolveram, acharam o policial aí por na rua, então eu acho que isso é o que aconteceu, né? Encontraram a carteira, devolveram o policial foi bater lá em casa para devolver, mas eu não estava em casa, então eles foram levar a carteira para o departamento de polícia. Daí eu fiquei feliz da vida, o alívio que deu, vocês não têm noção do alívio que deu. Então eu tava tão nervosa, ainda tô. Então, gente, agora tô indo lá pro departamento de polícia pra pegar a minha carteira. Espero que tudo esteja lá dentro, né? Vamos lá comigo, vocês todos. A mim foi achado. Eu tava tão desesperada, sem noção. Eu fui de loja, em todas as lojas que eu tinha ido, eu fui atrás, dei meu telefone pra eles ligarem pra mim, no caso deles encontrarem, né? Normalmente eu carrego uma bolsa comigo, gente, sempre. Mas hoje eu só trouxe a carteira, assim, sabe, segurando a carteira na mão? Burrice, mortandalice, mas acontece, as coisas acontecem pra deixar a gente, né? Ah, que loucura, gente, que loucura. Acabei de vir em casa buscar meu passaporte, que por sorte, né, eu tirei daquela carteira. Imagina se meu passaporte tivesse dentro da carteira, gente. Nossa senhora, ninguém tivesse devolvido. Eu não sei realmente o que aconteceu ainda, né? Loucura, loucura. Então, estamos indo lá agora pro departamento de polícia pra ver o que que acontece, o que eles me contam, o que que aconteceu. Estranho eles terem tentado usar, né, o meu cartão no outro banco, Regions. E quem passou essa informação para mim foi o próprio banco, né, pessoal? Porque eu liguei na hora para desativar todos os meus cartões e perguntei qual transação que foi declinada por último e eles falaram que tinha sido lá nesse banco. Mas devolveram, né, para a polícia. Espero que esteja tudo dentro, gente. Espero que esteja tudo dentro. Porque fazer tudo o documento de novo e aquele Social Security é um documento muito importante aqui que pode. Eles podem roubar a sua identidade se você perde, entende? Literalmente, você perde tudo. Eles podem fazer empréstimo de banco, eles podem fazer um monte de coisa usando a sua identidade. Então, isso tá dentro da minha carteira e eu não deveria carregar dentro da minha carteira. Meus documentos do Brasil tá lá também, CPF, RG, tudo lá. Ia ter que fazer tudo de novo. Graças ao Senhor acharam, mas espero que esteja tudo dentro. Me conta aí nos comentários se isso já aconteceu com você. Desculpa que tá tremendo aí, gente. Não sei por que tá tremendo tanto assim. Estamos chegando aqui no departamento de polícia, pessoal. Uma área bem bonita. Nunca entrei aqui, eu nunca vim aqui, primeira vez, né? Sempre tem a primeira vez pra tudo. Vamos lá, loucura, loucura. Yeah, that was very nice of them to give it back with everything, you know? E aqui está a bendita, gente, ó, horas procurando essa filha da mãe aqui, gente. Graças, Senhor, encontrei, tá tudo aqui. Amém, Senhor. Muito, muito, muito obrigado. Nossa, que loucura, que dia foi esse, gente do céu. O que a policial falou foi que vieram aqui para entregar e entregaram com tudo. Ainda bem que tem gente boa, né, nesse mundo. Loucura, loucura, né? A gente, infelizmente, acontece essas coisas, né, acontecem na vida da gente. Esquecer, de se distrair. Agora de pouco minha mãe tava me chamando a minha atenção aqui, né, no caminho pro departamento. Tá falando, Jéssica, eu falo pra você, você é muito descuidado, toma cuidado, mas essas coisas acontecem, gente, acontece. Aqui dá um nervo, que dá um nervo. Misericórdia, eu tava mais preocupada em ter que fazer toda a documentação, tudo de novo. Até meu título de eleitor tava dentro da bendita carteira, gente. Você acredita? Até isso. E que lindo aqui, viu, pessoal? Nossa, olha o jardim deles, como é bonito. Bem cuidado. Lá do lado tem uma fonte. Muito bonita essa área. Muito, muito, muito. Bem limpinho, bem tranquilo. Tem até um pássaro lá na frente, ó, branquinho. Lindo, lindo. Que lugar maravilhoso aqui. E lá daquele lado lá tem um negócio daquele jeito lá. Será que é treinamento dos policial? Interessante, né? Muito legal aqui. One eternity later. E depois de 2 semanas no Brasil, pessoal, acabei de fazer a comprinha aqui. Eu não fui mostrando, né, pegando coisa por coisa. Não queria gravar um vídeo só desse jeito, só de compra. Mas vou mostrar aqui pra vocês, finalizada a compra já, tudo que eu peguei. Aqui estão os vegetais, feijão verde, brócolis, espinafre, cebolinha, cebola, tomate, batata, aquelas coisas, aquela feira, né, gente? Aquela feira que a gente faz tomatinho, eu amo esse cereja, que é muito, muito bom, cenoura. Aqui achei essas tangerinas que eu espero que elas estejam boas, não esteja seca. Banana, maçã, peguei cereja, mirtilho, aquele ali é... Esqueci o nome desse aqui, como que é mesmo?
Não é acerola, tô tentando falar. Olha como que às vezes acontece isso, né, gente? Esquecer as coisas. Acontece, esqueci aquilo lá. Raspberry. É iogurte. Peguei de carne, gente. Aqui, ó, salmão congelado. Não sei quantos pedaços vem aqui. E não sei quanto vai custar também, porque era por peso isso daqui, gente. Então tem que pesar lá no caixa. Peguei uma carninha, essa aqui ficou R$12,29. Uns bifinhos aí, né, pra mim fritar lá em casa. E duas carne moída. Tem frango lá em casa, então não comprei. Aqui tem Gatorade pra beber. Peguei dois sucos aqui, um de maracujá, de uva. Esse daqui é um refrigerante ginger ale, que eu gosto muito. Umas garrafinhas, não. Latinha pequenininha. Ovos de pão, eu peguei esse bagel aqui que eu amo. Passa com cream cheese, né, nele. E tem um cream cheese lá em casa que eu comprei, gente. Delicioso, que é de canela, gente, com açúcar. É muito, muito bom. Então eu como esse pãozinho com esses cream cheese aqui, é muito bom. E de novidade que eu comprei, gente, foi esse daqui, ó, que eu achei. Um amigo meu que indicou pra mim. É, normalmente, sabe as pipoca assim, normal? Eles são feitos assim. Olha o jeitinho da pipoca. Então ele falou que é muito bom, e até porque não tem aqueles negocinhos, sabe, que machuca o dente. E também de novidade, eu achei isso aqui, ó, no mercado. Esse Kit Kat de churros aqui, sabor de churros. Bem interessante, R$2,37 cada negócio desse aqui. E esse é o chocolatinho que eu amo, né, que é o Almond Joy. De chocolate amargo. Então, esses são os docinhos que eu comprei. Ovo, esse aqui são uns snacks, óleo, macarrão, arroz, feijão, tem lá em casa essas coisas. Então, é só isso mesmo, o essencial que eu peguei. Coisas de limpeza também tem, por causa que eu faço cuponagem. E não cuponei para essas coisas, porque eu acabei de chegar de viagem, não tive tempo ainda de correr atrás de cupom, gente. Então, bora lá pagar, ver quanto que ficou. Cereal tem lá em casa também, tô aqui pensando se falta mais alguma coisa. Acho que não. Tá faltando sim, gente, um sorvetinho. Vou pegar aqui os picolé, que eu amo picolé. Eu sou a louca do picolé. Vou pegar esse pacote aqui mexicano, que tem uma variedade de 12, ó. Eita, Jéssica. Coco, morango, abacaxi. Não, é manga. É muito, muito bom. E sinto falta dos picolé lá do Brasil, gente. Principalmente daqueles que tem leite condensado no meio. Uma delícia, né? Olha ali, ó. Pra cachorrinho, que legal. E pra mim, sabendo que eu tinha desativado todos os cartões, eu deveria me perguntar se o Walmart iria aceitar o cartão digital que o banco me mandou, né? Estava na minha carteira da Apple. E, gente, passei a compra inteirinha. Fiquei horas no mercado fazendo a compra. Na hora ali, eu pensei em outros meios de conseguir dinheiro, né? Cash, pelo menos. Daí eu perguntei pro rapaz, ele falou pra mim ir lá no H&M. Foi lá, mas o que ia fazer lá, sendo que eu não tinha cartão nenhum? Ai, gente, é cada uma. Daí eu conversei com o moço, ele falou que ia guardar, né, toda a compra, até porque tinha carne, iogurte, essas coisas, né? E coitado, gente do céu, mas que perrengue. Mas ainda bem que achei, tá tudo certo, tá tudo aqui. E obrigada por assistir esse vídeo, tinha que compartilhar com vocês, né? Porque praticamente compartilho tudo com vocês, tudo eu tô gravando, sempre com o celular na mão, onde eu vou. Então muito obrigada por assistir e dê seu joinha pra celebrar comigo aqui, junto comigo, né, a carteira que voltou, misericórdia, amém. E se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito, rumo aos 300 mil da Jecrisa, vamos que vamos. E a gente compartilha um vídeo que você mais gosta do canal aqui, com seus amigos, com o tio, com a avó, com o vô. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, pessoal, final feliz, amém. Eita!